mulher queria saber por que essa sacia não se consumir. Queria saber, tira, tira, tira a sandália. Por quê? Porque nunca quer pisar santo mais. Tira, tira, tira. Eu posso dizer Jesus aqui. Eu não quero que pisa santo mais. Queria saber por quê? Não se consumia. Queria saber. Mas o quê? O que o apóstolo céu ele dizia. A sandália dos teus pés, porque o lugar que pisa santo és. Tira, tira, tira. Jesus, aleluia, unge ela para mim, em nome de Jesus, pode ser a cabeça dela, porque na hora que ela entrou aqui, Deus falou, meu Espírito, Júlia, um caixão iria sair por esse dia, porque a notícia que estava chegando era notícia de morte. Deus falou, meu Espírito, Júlia, eu estou repreendendo, quando eu coloquei a mão na cabeça dela, como é que arrepio, Deus me mostrou na cabeça de Jesus, da barra sombra, revaio, rebaraço, rebato. Deus falou comigo assim, Júlia, eu vou dar outro laudo. Deus falou comigo assim, eu vou mudar para peladas, porque o diabo queria tocar mais uma vez na tua saúde. E Deus falou, meu Espírito, Júlia,
O diabo queria trazer desespero e angústia. Eu estou vendo você andar com papéis, eu estou vendo lá para quente. Eu estou vendo até uma pasta de documento, eu estou vendo você andar com ela dentro do ônibus, mas eu não vejo uma vez, eu vejo você subir e descer várias vezes. E Deus falou comigo, meu Espírito Júnior, essa tarde é tarde de livramento. Ele é para cá. Você perdeu a oportunidade da glória. Você perdeu a oportunidade da glória. Porque Deus falou comigo, Júlia, o diabo não vai parar o meu propósito. Aracântio, reparaço. Porque quando o diabo levanta, é porque a gente está crescendo. Quando o diabo levanta, é porque a gente está evoluindo. Quando o diabo levanta, é porque a gente está incomodando o inferno. Tem algo incomodando o inferno esses dias. Tem algo cutucando Satanás por esses dias. Tem algo que você está fazendo que está incomodando Satanás. E Deus falou comigo, diabo, queria tocar na saúde dele. Mas diga para ele que o meu nome é livramento. Essa tarde é tarde de livramento. Eu chego agora, eu passo baixo. Tem varão marchando pelo lado agora. É para cancho, pere bacanho. É para cancho, é para escolha. Eu estou vendo esse varão fazer raio-x agora. Número 2. Podemos ler e dizer amém. Amém. Podemos ler e dizer aleluia. Aleluia. Ó Senhor, tenho ouvido o que se diz de ti e tem. Ó Senhor, aviva a tua obra em meio aos tempos, em meio aos anos, fazes a conhecida na ira, lembra-te da compaixão. Levante a Bíblia. Repete comigo, Senhor Jesus. Aviva a sua obra. Não me deixa morrer. Diga, aviva a sua obra. Diga, não me deixa morrer. Aviva a sua obra. Manifeste a tua glória aqui nessa tarde. Em nome de Jesus. Quem pode tomar o teu assento? Quem pode tomar o teu assento? E glorificar Jesus com aquelas palmas bem alegres. Profetinha agora vai só adorar Jesus, né? Tão bonita, né? E era chique. Agora vamos conversar, combinar? Depois vou dar um negocinho no final, tá bom? Se ficar quietinho. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Olha pra cá, irmãos. Eu estava nessa tarde conversando com Deus, pedindo a Deus uma palavra. Sabe por quê? Vocês já estão enjoados, minha cara. Diga glória a Deus. Se eu não vir aqui com uma palavra nova, o que vai dar, né? Diga glória a Deus. Ai, a Deus. E eu conversei com Deus, e conversando com Deus, o Senhor começou a falar algo comigo. Só que quando Deus vai falar com a igreja, Deus primeiro fala com a gente, não é assim? É verdade. O Senhor testifica algo que está acontecendo na nossa vida, e depois Ele vai liberar isso para o povo. Depois. E Deus falou comigo assim, Júlia, quem era Abacuque? E eu comecei a... Eu já estudei, já sei um pouco sobre Abacuque, mas eu fui procurar saber. E Deus falou meu espírito assim, Júlia, Abacuque... Ele era um profeta pequeno. Abacuque não era igual a Isaías. Abacuque não foi igual a Moisés, um dos homens mais conhecidos na Bíblia. Abacuque não foi Abraão. Abacuque não foi igual a Paulo. Abacuque não foi um dos discípulos, não. Abacuque foi um profeta pequeno. E Abacuque, escuta, Abacuque só ficou conhecido
conhecido. Porque Abacuque vai fazer uma oração. Você perdeu a oportunidade e ainda não deu glória. Sabe por quê? Tem atitude que você toma que vai mudar muita coisa na sua vida. Abacuque só vai ficar conhecido porque Abacuque vai fazer uma oração diferenciada. Você sabia que tem pessoas que ela não é conhecida no meio do evangélico, mas prega muito. Tem pessoas que ela não é conhecida no meio da música, até mesmo que não é gospel, mas canta muito. Sabe por quê? Tem atitude que fazemos que nos faz ser reconhecido. Escuta, existem coisas que você vai fazer que vai marcar a sua vida. Deus nessa tarde está dizendo assim: eu vou marcar alguma atitude que você vai fazer hoje. Você perdeu a oportunidade, ainda não deu glória. Deus está dizendo assim: não se preocupe, você vem do nada, você vem de baixo, mas algo que você fizer hoje eu vou marcar, vai ficar contigo. Escuta, se prepara, porque alguém vai gritar assim: ó, olha aqui o que vai acontecer. Tu conhece a Joana? Fala assim: não, eu estou dizendo aquela Joana. Ah, aquela lá eu conheço, mas essa outra coisa, mas é a mesma Joana. É porque a atitude dela fez Deus ser reconhecido na vida dela. Escuta, para você da glória. Alguém vai dizer: tu conhece o Jota? Não, mas eu estou dizendo esse Jota, a história dele. Ah, esse eu conheço, mas é o mesmo, mas esse eu não conheço. É o mesmo de ontem. É porque a atitude dele na tarde de segunda-feira fez ele ser reconhecido. Escuta, Deus está dizendo: não vem aqui à toa. Deus vai marcar essa tarde na sua vida. Essa tarde vai ficar marcada nessa semana e por algum gênio. Porque quem te trouxe aqui não te trouxe a passeio. Quem te trouxe aqui não te trouxe para olhar quem é o pregador. Quem te trouxe aqui não te trouxe para enxergar as revelações. Não, Deus chega através da palavra para dizer para você: eu vou te fazer reconhecido. Eu nunca mais vou ser o mesmo. Eu nunca mais vou ser o mesmo. Perdeu a oportunidade, não deu outra. Diga: eu nunca mais vou ser o mesmo. Porque essa tarde é tarde mesmo da história. Ai, gente, eu vou sentir um negócio de Deus aqui. É maravilhoso. Essa tarde é tarde de Deus quebrar protocolo. Essa tarde é tarde de Deus assinar papel. Essa tarde é tarde de Deus fazer aliança. Se prepara, porque quem foi embora já está retornando. Se prepara. Quem pode adorar? Eu manjo aqui. Se você tem glória, não pera. Se você tem glória, não rapaz. Ela é crente, ela vai na igreja, ela tem carteirinha, ela vai nos domingos, ela vai na segunda, ela vai na terça, ela vai na quinta, mas ela está perecendo. Ela está perecendo porque ela não se arrepende. Ela está perecendo porque ela não tomou atitude. Aleluia, diga glória a Deus. Aí a Bíblia vai dizer que o povo estava perecendo. Só que nós, irmãos, temos que ter misericórdia. A Bíblia diz assim, ó, que Deus disse assim, que Jesus disse para os discípulos: se você perdoar, eu vou te perdoar. Se você tiver misericórdia, eu vou ter misericórdia. Então a minha atitude é que vai fazer com que Deus opere sobre a minha vida. Se eu sou uma pessoa que alguém errou comigo e eu não perdoo, Deus também não vai me perdoar. Pastor, tu tá ficando doido, isso é bíblico. Deus libera perdão para quem libera perdão pro seu irmão, para quem ama o seu irmão, para quem ajuda o seu irmão.
Tem gente que fica, Deus me ajuda, me ajuda, não ajuda ninguém. Tem oportunidade de ofertar na casa de alguém. Tem oportunidade de juntar uma cesta, pastora, e abençoar alguém. Tem a oportunidade de tirar uma roupa que não usa no guarda-roupa. Vê a pessoa passando dificuldade, mas não dá. Mas quer de Deus. E Deus está dizendo, ó, se você dá, eu te dou. Se você perdoar, eu te perdoo. Se você amar, eu vou te amar. Se você, irmão, escuta. Deus está dizendo para ti nessa tarde. Tem atitude que eu faria diante da prova. Quem é você diante da prova? Vem pro teu irmão e diga para ele quem é você diante da prova. Agora cutuca ele de novo porque ele não entendeu direito. E diga para ele assim, o que Jesus faria no teu lugar diante da prova? O que é que Jesus faria diante da humilhação que você está passando? O que é que Jesus faria diante do vale que você está passando? O que é que Jesus faria na atitude que você tem que tomar? O que Jesus faria? É isso que você tem que fazer. O que Jesus faria? Diga glória a Deus. Glória a Deus. Diga aleluia. Aleluia. O profeta vai ter o quê? Misericórdia. O profeta vai olhar para o povo não tem comida direito. Está na seca, perecendo. Está enfermo, doente. Tem muitas pessoas doentes. E ele vai começar a ter misericórdia. E ele vai fazer uma oração. E essa oração, diga glória a Deus. Glória a Deus. Já arrumei alguém para me ajudar aqui na frente, ó. Ô, glória. Glória a Deus. Diga assim, e essa oração. Vai mudar a vida do povo. Se você não der glória agora, você não dá mais. Vai mudar a vida do povo. Bate a cabeça e fala que vai mudar a vida do povo. Glória a Deus! Aleluia! Ele vai falar assim, Senhor, mata não. O teu povo não quer morrer, eles querem socorro. Aleluia! O teu povo quer ver milagre. O povo quer perdão. Eles não querem morrer. Abacuque, tem gente que está falando que quer morrer. Não quer morrer nada. Só está no desespero, Abacuque. Só está no desespero, Deus. Eles não querem morrer. Eles querem socorro. Já passou por isso? Aquele dia que você fala assim, se eu morresse, era a melhor coisa que Deus faria para mim. Se eu morresse hoje, amanhã faria 2 dias. Porque a minha vida é só sofrimento. Eu nunca fui feliz. Eu nunca fui feliz. Eu estou sofrendo demais. Aí o Espírito Santo de Deus está dizendo assim, quer morrer nada não, Deus. Mata não. Só quer milagre. Só quer resposta. Só quer refrigério. Refrigera ela. Refrigera ele. Manda resposta para tu ver se não muda de ideia. Manda um milagre para o Senhor ver se não muda de ideia. O que é que o teu povo quer não é morte, Deus. É vida. Senhor, a tua obra. E ao passar dos anos, faz o quê? As conhecidas. E a fase conhecida, a sua? Glória a Deus. O profeta falando. O profeta dizendo assim, o teu povo está morto, mas ele não está morto de carnal, é espírito. O
seu povo está perecendo espiritualmente. Eles vivem na carne, mas não vivem no espírito. Eles têm atitude. Por isso, o profeta está explicando para mim que tem alguém para explicar para Deus. Deus, o profeta está dizendo assim: Deus, eles não estão dando glória, não é porque eles não querem, é porque eles estão mortos espirituais. Deus, eles não estão tomando ceia, não é porque eles até queriam, mas estão mortos, não tem força. Queria sair do pecado, mas não estão conseguindo, porque o espiritual deles está morto. A carne tenta, mas a carne é fraca. A Bíblia diz que o espírito é que é forte, e se o espírito não está vivo, não para no corpo. Da igreja, você está tentando explicar e não consegue. Deus vai levantar alguém que vai explicar para você. Deus vai levantar alguém que vai chegar diante de Deus. Eu preguei lá no grande, falei: Deus vai levantar um Paulo do teu lado, alguém que você falar assim: não vou na igreja. Oi, você vai, sei lá, eu não estou com força, mas vai arrastado. Eu não quero dar glória, da glória, Silas, da glória. Deus vai levantar alguém, Jonathan, e quando você não quiser mais adorar a Deus, ele vai te sacudir, vai dizer: adora, porque Jesus já vai te abençoar. Adora, porque o milagre está chegando. Deus vai levantar alguém que quando você estiver caído, ele vai olhar para si e falar assim: levanta, já olha, já descendo. Deus vai levantar alguém. Deus vai levantar alguém. Se você crê, fala: eu creio. Chega de gente que só quer sugar de você, que só quer te escravizar, que só quer saber de você quando você está bem. Chega! Deus vai abater muita gente, vai tirar do teu lado e vai levantar alguém que ora, vai levantar alguém que busca. Deus! Eu creio! Eu creio! Fala assim: vai dar certo! Porque Deus ouviu a oração do profeta. Deus foi lá e ouviu a oração de quem? Profeta. E Deus vai salvar uma nação por causa da oração do quem? Profeta. Sabe por que o Habacuque diz assim, ó? Ao passar dos anos. Você aceitou Jesus tem quanto tempo? Não tem muito tempo. Você aceitou Jesus tem quanto tempo? Deus, 30 anos. 30? 30 anos que você aceitou Jesus? Ótimo. Quando você aceitou Jesus, como é que é? Era meu passo. Você levantou a mão? Foi aqui nessa igreja? Não, aqui não tem 30 anos ainda não. Alguma igreja levantou a mão? Mas você passava por qualquer avó, não passava? Porque você tinha o quê? Eu tinha um dia. E o primeiro amor? Sim, também. Você falava assim, ó: passo o que for. Mas eu passo porque eu amo Jesus demais. Não é assim? Não é assim? É assim mesmo. Hã? A gente, não é assim? É assim mesmo. Você fala assim, ó, na hora que você tá indo pra ver, o povo tá tudo desanimado, você vê o povo desanimado, aquele povo que já passou muita coisa. Lá atrás, aí você olha e você fala assim: não, gente, tô entendendo o que tá acontecendo com esse povo, eu tô aqui animado, querendo passar uma noite de vigília, noite de monte. Você olha e fala assim: não, que povo desanimado, Deus, aviva esse povo. Povo desanimado, mas não tá sabendo de nada, tadinha. Tá sabendo de nada. É por isso que o profeta vai fazer essa oração e vai dizer: e ao passar dos anos, a
notifica. É fácil adorar Jesus no começo, eu quero ver levar até o final. É fácil falar que ama Jesus no começo, eu quero ver até o final. Eu quero ver passar 10 anos, você está com a mesma força aqui, ó, dando glória. Passar 20 anos, você está com a mesma força, dando glória. Passar 30 anos, é só Jesus para descer para segurar. É isso que o profeta está pedindo. Ele está dizendo assim: Deus, à medida que os anos for passando, notifica. À medida que os anos for passando, renova. À medida que os anos for passando, aviva. À medida que os anos for passando, levanta. Não deixa ele ficar morto. Não deixa ela morrer de novo. É isso que o profeta está falando. É isso que o profeta está falando. Porque tem gente aqui que aceitou Jesus agora, mas tem gente que já tem muito tempo, já está desgastado, já passou noite de madrugada, já passou vigília, já chorou, já quis largar a Bíblia várias vezes, já quis fechar a igreja, né, pastora? Só que Deus está dizendo: não, eu vou te avivar de novo.